Olha, deve começar na semana que vem a reforma na casa que foi atingida por um avião na segunda-feira em Rio Preto. Os trabalhos para a remoção da aeronave duraram mais de 3 horas. O grande desafio ficou por conta da logística, já que a aeronave estava no quintal de uma casa cercada por várias outras residências. E por uma questão de segurança, alguns moradores tiveram que esperar o trabalho terminar na rua. A gente tem que sair porque pode acontecer, né? Qualquer incidente imprevisto, então melhor por segurança a gente sair. Depois de quase 3 horas, a aeronave começou a ser içada. Muitos curiosos pararam para ver o que estava acontecendo. E quando os destroços do pequeno monomotor foram chegando mais perto, o estado em que ele ficou bastante destruído impressionou a todos. Agora não sei o que aconteceu, falta de combustível não foi. Não deu para entender como ele estava no bico para descer já e remeteu, que o pessoal ouviu. Se tivesse dando pane de combustível, não tinha descido. Ele planeava e descia na pista normal, 300 metros, não ia dar problema nenhum. Aí ele remeteu, subiu, caiu de bico. Assim que o avião foi colocado no chão, o corpo de bombeiros foi chamado para cortar as partes da aeronave para que assim ela pudesse ser transportada para Penápolis, onde a família possui um hotel fazenda. Mas além do CENIPA, a aeronáutica também deve realizar uma perícia no equipamento. Por isso, eles decidiram manter o veículo no estado em que se encontra e, por enquanto, deixá-lo aqui em Rio Preto. O avião caiu na última segunda-feira. 3 pessoas que estavam na aeronave morreram. Em terra, ninguém se feriu. A família do piloto que morreu no acidente é que está arcando com as despesas decorrentes da queda do avião. Estamos aguardando agora para recolher tudo e esperar semana que vem para já dar andamento na reforma da casa do senhor aí, para deixar tudo em ordem como estava. Estão dando a maior assistência que ele precisar.